Fala, gurizada maravilhosa. Como é que estão vocês? Bom dia. Vou mostrar aí um pouco do recinto, né? Vim pegar um limãozinho para passar nos galos ali. Vou mostrar um pouquinho da nossa área aí. Olha aí, ó. Que maravilha. Olha aí, ó. Aí um pouco do nosso lugar aí, né? Moramos na natureza. Olha que coisa mais linda do mundo. Isso aí, gurizada. Pegar um limãozinho para passar nos bichinhos. Bom que aqui limão aqui é mato, né? Aí, ó. Vamos pegar um limão para passar nesses bichinhos aí. Aqui, ó. Esses dias eu postei um vídeo, acho que foi no YouTube, de um galo que eu tinha tosado, né? 4 dias que eu tinha tosado, o galo já tava vermelho. O cara falou: não, isso é mentira tua. Da onde que um galo desse procedimento vai estar vermelho assim? A resposta que eu dei ao ilustre: um galo, quando ele faz a muda, quando já foi mexido, quando já foi passado limão, já foi passado coraça, você tosa ele e a tendência é ele vermelhar mais rápido. É ou não é? Rapaz, e o galo pulva, o galo cinza, ele tem a facilidade de ficar vermelho mais rápido. Vocês podem prestar atenção nisso daí que eu tô falando pra vocês. Aí o camarada falou: rapaz, Robert, não existe um galo ficar vermelho em 4 dias. Vamos lá. No estúdio, aqui a gente ainda tem que dar uma ajeitada aqui na frente, né? Vamos fazer o calçamento aqui. Rapaz, quanto mais você gasta, mais você tem que gastar. Então é isso daí. Nosso recinto aí, ó. Vamos passar o limão nos galos. E vamos botar os bichinhos pra passear. Rapaz, a melhor coisa que eu fiz foi essa janela aqui, ó. Tem essa janela e essa outra aqui. Lugar ambiente para galo, gurizada, tem que ser claro. Por que que tem que ser claro? Olha que coisa mais maravilhosa. Aí, ó. Robertson, velho, sozinho no mundo. Por que que o ambiente de uma cocheira tem que ser claro? O piolho, ele permanece no escuro. Na claridade ele não fica. Então, quanto mais claro sua cocheira, não vai dizer que vai evitar o piolho, mas quanto mais clara a cocheira, melhor, né? Aí, ó. Beleza, gurizada? Forte abraço. Amanhã nós vamos fazer um vídeo andando na vila aqui. Vamos até a cachoeira, vamos até o rio. Abraço.